O Tribunal de Contas dos Municípios, em comemoração ao Dia Internacional da Mulher, promoveu uma palestra para servidoras do órgão. A socióloga e presidenta do Conselho Estadual da Juventude, Ava Santiago, falou sobre construindo um novo papel para a mulher na sociedade. Ela destacou a própria experiência e a necessidade de união de todas para garantir direitos e um mundo melhor. Ava Santiago lembrou que a violência contra as mulheres é um problema social. Nós estamos com a urgência, essa geração, esse grupo de mulheres, não uma geração, mas multigeracional, aqui você tem mulheres de várias idades nesse auditório, o que é incrível, e ao mesmo tempo que é surpreendente, também é chocante que mulheres de várias idades tenham experiências tão semelhantes para compartilhar. Isso significa que a violência chega mais cedo e que nos acompanha a vida inteira? Talvez. Quando nós nos assentamos para ouvir palestras e para fazermos reflexões sobre a nossa condição, isso traz a possibilidade de nós nos posicionarmos melhor, de nós lutarmos pelas mulheres que estão numa situação de desigualdade muito grande. E isso é possível. A mulher tem que se unir a outras para fazer esse trabalho. TCM, o tribunal a serviço da sociedade.